perceber aquele dia? Porque vem uma bateria de reserva. Sei fazer tudo, mas é bom. Tá, mas né, assim. Mas eu não vou comprar, tem que comprar. É tipo uma compra. Qualquer coisa eu subo uns 3, 4 vezes lá pra cima do papel. Se eu ver que tá precisando, já compro lá. Viu? O cara carrega um sofá no Fiat. Fizinho o cara. E tem um outlet que vende. São móveis. É, aí não, não tem tudo não. É, acho que nessa são. Loja do Rio. Acho que são móveis assim que eles. Ah, pelo menos pra olhar. Remanufaturados, um negócio assim. É. Só pra visitar. É, tem muita coisa boa. Assim. Você já entrou? Tem um lá no Arte Minas? Já entrou? Tem um lá no Arte Minas também. É novo lá, isso lá é novo. Não viu lá não? Não entrei, ah, mas eu vi, mas não entrei. É. Aquele lá também tem. Aquele dia eu achei que era lá, não conseguia falar. É. Eu depois eu sou lá por fora. É a empresa que é dona disso aí. Sei que você passar pra lá e aí vira supermercado normal, entendeu? É, pelo menos é perto também, né?
R$30 a caixa.
mesmo? Não. Sabe o que estava acontecendo? Não. Oh. Deus, na verdade, é perfeito. Sabe o quê? Ah, mas não pode estar pensando. Eu também nem assumo se levar. Nem assumo se esticar. Porque a faixa de pedestres existe de uma vez, mas não é mesmo. Como se talvez pagar para o outro dia, né? É. O depósito lá embaixo para dormir. Vou mostrar uma coisa, tá no mundo. Sair mesmo, você não vai pra cá?
né? Eu sei da gente, né? O carro é grande também, porque o carro é grande, né? É dificulta mais, né? Mas quem está acostumado, entra com uma facilidade. Né? Sai dali, né? A placa tem errado no chão? Que a placa é... De traição, dormia, sei lá, fechou. Tá dando errado, tá vendo? Vai passar onde o caminhão desceu aqui? Que eu fiquei preocupado é que é. Tem que olhar, é esse negócio aqui. Ah, é mesmo. E tá saindo mesmo, não sei se foi mesmo. Vê o que que é, né? Se foi o que que é soltando, né? Não, senão não. Não, não. Poço. Ah, não, não. Poço grande. Acho que sim, acho que não. Poço grande aí, dá uma olhada. Parando. Deixa eu levantar o outro. Um morrão desse.
Claro. Faz o carro tu parar. Final de morro. Será o nome? Sim. Aí é muito mais fácil. O horário que o horário talvez não esteja. Talvez eu tenha que botar uma camisa lá e...
Você viaja? Eu tô querendo, mas não é isso mesmo, se passar o tempo de chuva, né? Não, até seria, né? Por carnaval, na verdade, né? Mas vai fazer uns negócios, vai fazer, se aprovado, vai botar cobertura de chuva aí, sabe? Pra não o pessoal não molhar. Eu voltei hoje, eu tenho favor. Porque colar o povo chega do serviço, chega do até bobando não é tudo. É, se for aprovado, né? Eles podiam voltar e sair pra fechar tudo, deixar de deixar as coisas, né? Tem que adaptar. Tem que adaptar as mudanças. Hoje em dia, sim. Eu vou ter lá cadastrado. Um dia, a trampa pegou. Muito mais fácil, o cadastro ficou mais fácil, porque estava cadastrando. Não é vocês que saem mais? Não, não é nada dele. Mas também sai mais. Só quem sai mais que cadastra. Esqueço.